Aí galera, pra vocês verem aí, ó, minha serva aqui, ó. Essa serva tem um ano que eu tenho ela, cara. Olha aí. Ali. Lá. Eu cheguei aqui, os porcos estavam aqui, ó. Tá ligado? Acabei de chegar aqui. Dei sorte, cara. Acabei de matar um porco. Olha aí, ó.